Tchau. Já passa um.
falou português. Por favor, bate essa barraca mais à frente. Vai lá pro segundo câmera lá que tá filmando. A última da ponte. A última da ponte. Vai falar. A breve palavra sobre a sua experiência de hoje. Aqui? Pode falar? Meu irmão, animal essa experiência. Um pássaro total, solto. Irado do caralho, vale a pena, pessoal. Irado. Valeu, mano. Tirar uma foto nessa aqui. Só mais um. 10 segundos, mais. Muito bom, velho, muito bom. Foi? Valeu, Felipe! Ô, brother, valeu você.